O ginásio Patesmaná encerra a primeira fase da fase regular amanhã com a recepção ao Benfica B. O jogo é um pouco mais cedo que o habitual, às 15, em nossa casa. E para nos ajudar na antevisão à partida, temos connosco uma das mais recentes aquisições da equipe, Inácio Sacinda. Inácio, boa noite. Obrigado pela disponibilidade em estar aqui connosco após mais um treino da equipa. Inácio, o que esperar da partida de amanhã? Como é que está o moral das tropas? A mim, desde que eu cheguei aqui, parece-me que a equipa está muito mais... A química da equipa está muito melhor e... tendo em conta o último jogo, acho que o jogo deste fim de semana vai correr muito bem. Muito bem. O jogo da semana passada deixou-nos boas sensações, no sentido em que a equipa ia curta, íamos já em casa de um dos primeiros classificados. Os treinos não foram nas melhores condições, mas acho que o pessoal teve muito bem. Deu uma boa imagem, exatamente. Também concordo. Inácio, é a tua segunda passagem pelo clube. Que diferenças notas do clube que encontraste há dois anos, quando cá estiveste, para aquele que vieste encontrar agora? Está tudo igual? Há diferenças? Não. Que realidade vieste encontrar agora aqui em Olhão? A equipa está muito diferente. A realidade é muito diferente porque jogávamos por outros objetivos. Uhum. Os objetivos de quando eu estava a cada dois anos era para subirmos e agora é mais para mantermos. E o grupo era muito mais experiente e pronto, tínhamos uma equipa diferente. Certo. Tu tens estado em destaque em termos estatísticos nestes jogos que tens feito connosco. Estás contente com a tua prestação individual? Tens ido encontrar aquilo que esperavas? O que é que achas que está a ser a tua prestação individual aqui no ginásio? Pronto, como eu tenho tido muito mais minutos, acho que os números, pelo menos acho que falo por mim, os números vêm tendo em conta os minutos que eu jogo, mas claro. os meus objetivos quando eu vim para cá não eram os números, são mais coletivos, ajudar a equipa, certo? Claro, mas se pudeste ter mais minutos, tanto melhor, não é? Sim. Muito bem, Inácio. Estou feliz com os números que tenho feito, obviamente, mas gostaria de ter mais vitórias, mas gostaria de ter outra prestação coletiva. É para isso que estamos a trabalhar, não é? É isso. Muito bem. Inácio, está tudo dito. Obrigado pela disponibilidade. Connosco, como habitualmente, o professor César Domingos. César, boa noite. Obrigado mais uma vez por estar aqui connosco. Amanhã, desportivamente, não está muito em jogo, mas há todo um conjunto de coisas que estão em jogo. O que é que podemos esperar da partida de amanhã? A equipa tem vindo a subir, houve uma altura em que estávamos com algumas lesões, tivemos condicionados até em número de atletas. Em termos de trabalho eles foram excepcionais, o resultado foi, não conseguimos a vitória no jogo passado, mas acho que coletivamente conseguimos dar uma prestação completamente diferente, mostramos outra cara. Esta semana já trabalhámos melhor, já tivemos mais jogadores, jogadores mais aptos. O Paulo diz-me que em termos desportivos ou em termos classificativos não está tão importante. Eu acho que, acima de tudo, nós temos que entrar em todos os jogos com uma mentalidade sempre de vencer, competir, fazer o nosso melhor, fazer o nosso trabalho, honrar a camisola e honrar o clube que servimos. Portanto, amanhã a mentalidade será sempre a mesma. É uma exibição boa, sólida e tentar ganhar o jogo. Muito bem. Entretanto, já tivemos a oportunidade de apresentar à família verde e branca a mais recente aquisição, o norte-americano Bakari Copeland. Chegou, penso eu, corrija-me se não estiver errado, na quarta-feira ao final do dia, já fez alguns treinos com a equipa. Correto. Como é que tem sido o entrosamento dele? Como é que tem sido a aceitação da equipa a ele? Não querendo ser repetitivo, vou repetir. Sim, claro. A equipa recebe muito bem, o clube recebe bem, os colegas de equipa são muito receptivos, percebem que ele veio para ajudar e ele também percebe que está cá e mais um para ajudar, portanto, está preocupado em entrosar-se. Agora, dois dias são o que são. Por muito que ele também queira, não está perfeitamente entrosado nas dinâmicas da equipa. Amanhã vai a jogo, vai tentar fazer o melhor que consegue, mas isso só com o tempo. Agora, está a correr a bom ritmo. Fisicamente está mais ou menos apto? Está? Sim. Antes disso. Muito bem, César, é isso. Não há muito mais a dizer. No final do jogo cá estaremos para escalpelizar essa vitória frente ao Benfica B. Vá descansar, obrigado mais uma vez. Boa sorte para amanhã e um grande abraço. Obrigado. Quanto a si, cara adepto, já sabe. Assista ao jogo ao vivo no nosso pavilhão a partir das 15. Caso não possa, siga a partida em direto, rigoroso, exclusivo e gratuitamente na sua Ginásio TV. Até mais logo. Um abraço.